suor, quer dizer o quê? Se janto fora, janta fora, dá de fazer o quê? Se vou para as fotos, estando em baixo, que desafio o quê? Jantas fora, dá de fazer o quê? Se vou para as compras, estão em mais. Que desafio o quê? Por pedir o quê? Dá-me ver e você. Exactly.